Meu nome é Vaer Nautchadjian e eu sou aluno do Sérgio, né? E nós fazemos parte de um grupo na qual o Toquinho, o Silvio, o Vanessa, todo um grupo que nós procuramos, estamos desenvolvendo o amor à parreira, à uva. Como que o pessoal te encontra? Quem quer falar com você? Não, eu estou sempre no grupo dos fanáticos, estamos ali e nós podemos ir ali e estamos sempre acompanhando todos os acontecimentos, né, do grupo dos fanáticos. Então hoje nós vamos fazer agora uma matéria que antes até é uma coisa que não tem uma comprovação, nós estamos fazendo aqui um experimento aqui no meu quintal, então, que é a utilização do pó de rocha. Tem alguns locais que já tem, coisa, na internet, tem vários lugares aí, há mais de 10 anos já é utilizado por esse interior a utilização de pó de rocha e com excelentes resultados. Como para você conseguir o pó de rocha específico da região ou isso, aquilo, usei como alternativa você ir numa marmoraria e você pegar lá o barro que solta dos cortes das pedras ali. Aqui então, nesse barro que tem, aí tem uma mistura de todos os mármores que a pessoa corta, inclusive a ardósia, que a gente acha que é de uma alta solubilidade. Então não tem problema, vai ser granito, mármore? Não, nenhum. Porque o objetivo do pó de rocha na aplicação é você remineralizar o teu solo. É muito interessante, você chega e coloca o adubo orgânico, que traz resultados maravilhosos, porque ele melhora o condicionamento do solo. A vida microbiana é acelerada, então o resultado realmente é fantástico. Mas o adubo orgânico, ele só vai ser um nutriente para a planta depois de dois anos e meio. E até lá, a planta vai querendo, vai buscando minerais que ele vai procurar solubilizar para poder se nutrir. Então, o que nós estamos fazendo aqui é pegando um pouco desse barro, nós vamos misturando, deixando na água, e com essa água, quando eu agito, apenas pego a parte superior da água, que é o material que está solubilizado junto com está solubilizado, e a parte mais pesada obviamente vai ficar no fundo, embaixo, e em uma outra oportunidade ele vai solubilizar. Isso, para explicar então, para quem conhece, seria como se fosse chorume. Um chorume de pó de pedra. Então, um chorume de um pó de pedra ou que rocha. Pega uma marmoraria. O que eu procuraria era achar um lugar que só cortasse ardósia. Seria também muito interessante, porque a ardósia, ela se solubiliza mais facilmente que outros mármores, outras pedras, né? Então, você sentindo a diferença, foi ela ficar solúvel. Então, a degradação foi mais rápida com a ardósia. Com a ardósia, exatamente, ela fica mais rápida. Mas, de qualquer forma, os outros minerais ou as outras pedras têm as suas características e as suas vantagens, obviamente. Cada uma tem a sua qualidade. Então, não vejo nenhum problema de... aqui tem um mix de dezenas de rochas e sem problema nenhum, a gente vai utilizando. Mostra aí como é que você faz então, velho, o processo. A gente agita a água para que... Porque o pó... Você deixou esse pó aí quanto tempo aí no caso? Ele fica aqui 10 dias. Mais ou menos, fica 10 dias, e aí
quando você agita, essa parte, a parte mais leve, ela fica em suspensão. Essa parte em suspensão, a gente, o ideal é antes de aproveitar essa água, é agitar para que o pó de rocha em suspensão, na parte superior, é a que está mais fina, mais disponível para a planta. E aí você vai regando, vai distribuindo. Uma pergunta, onde que você rega? Muita gente rega no tronco da parreira, isso é certo? Não, isso é errado. Você tem que objetivar a raiz mais fina, aquela bem fina. É ali que a matéria que a planta absorve. E ela não está no tronco, né? Ela não está. Ela fica mais ou menos, no caso, a uns 2 metros do tronco, dependendo da planta. Ela sempre fica, por exemplo, se fosse na jabuticabeira, ela iria ser na altura da copa, no diâmetro da copa. Então, seria mais ou menos aqui. Seria aqui que a gente iria adubar. Então a pessoa regar ali no tronco não faria diferença? Não. Isso seria uma única alternativa se aqui fosse tudo com cerâmica, né? E você só tivesse aquele espaço ali para você jogar para regar. Mas como aqui é terra, então você pega e você tem a alternativa de jogar no lugar correto, que é na altura da copa, no diâmetro da copa. Você também está jogando aqui também? Oi? O pó de pedra? O pó de pedra eu estou jogando em tudo aqui. Estou usando em tudo. Inclusive na horta. Esse pó de pedra, inclusive, permite uma defesa das verduras com relação a doenças. Ao mesmo tempo, eu vi matérias, no caso do repolho, que o repolho fica muito mais pesado, maior volume. Então, o pó de pedra, a grande vantagem dele é que você está remineralizando. Porque, vamos dizer, no meu caso, aqui, no meu terreno, pode ser que ele não tenha determinados minerais, esteja faltando. Então, quando você joga esses minerais ali, a planta vai buscar no solo aquele mineral que necessita. E ela faz da seguinte forma: ela, quando encontra um mineral interessante, ela solta uma determinada enzima que solubiliza aquele mineral e ela é absorvida pelas raízes. É dessa forma que funciona. Então ela atua numa determinada área, a raiz, quando ela absorve tudo que de interessante ali, ela fica. Aí depois de algum tempo aquela raiz acaba morrendo, ela vai procurar em outro lugar. É assim que funciona a natureza. E o resultado eu acredito que vai ser de uma forma crescente nos próximos anos. A gente vai aos poucos, não vai jogando sempre, tem que ir devagar, de uma forma constante e observando o resultado. Né? E, pelo jeito, o resultado eu estou vendo que tá muito bom. Eu trouxe essa pedra do interior, porque ela é mardosa, né? E, apenas a título de brincadeira, eu tenho também esse acelerador de partículas, né? Que é, a gente aproveita, eu tenho muita pedra aqui e pedaços de ardósia também. Eu procurei acelerar o processo que a natureza ia levar milênios, né? Então aqui eu estou acelerando e eu pego também alguma coisa daqui e levo através de uma telinha, levo lá para o balde para solubilizar. Então, esse é o meu acelerador de partículas. É só para vocês verem que a coisa aqui é de alta tecnologia, né? É bom que já faz exercício, né? É? Ó, braço.
Fica mesmo. Eu fiz, e esquenta o corpo, viu? Fica, eu sento ali, ó. Eu sento e fico lá, pá, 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 uma meia hora. Essa matéria com relação ao pó de rocha é uma experiência. Não tem nada comprovado, a não ser em alguns lugares que já fazem, mas com conhecimento. No meu caso, eu estou fazendo aplicações de pó de rocha, de marmoraria, que você pega aquela lama e vai dissolvendo em pequenas quantidades e aos poucos eu estou jogando solubilizado no solo. Então, não é uma coisa que vai dar um resultado, se der um resultado, depois nós podemos voltar a falar sobre o assunto, nos próximos anos, com um resultado que vai provavelmente repercutir nas parreiras, nos cachos de uva, e aí a gente pode afirmar com mais propriedade. O que eu aconselho é que, se fizerem o uso do pó de rocha, façam com muita cautela, pouca quantidade, não é para encher de pó de rocha aí, como se fosse a solução, não é nada disso. É para ir com muita cautela, com muita calma. É isso que eu desejo que todo, se alguém quiser acatar essa sugestão, que faça com parcimônia. Ok?